Eu quero um. Dois, por favor. Obrigado. Um, por favor. Com licença. Um, por favor. Desculpe, rapaz, acabou tudo. Ah, mexilhões. Plankton, o que está fazendo aqui? Está chorando. O que é, Bob Esponja? Estou chorando porque eu tenho esses dois sorvetes de casquinha. Mas eu só preciso de um. Eu não sei o que fazer com o outro. Eu vou chupar um dos sorvetes pra você. Você faria isso por mim, Bob Esponja? Faria mesmo? Claro! Sorvete de casquinha, por exemplo. Você pode ter tudo o que quiser com algum treino. Treino é... É, você só tem que aprender a ser mais enérgico. Eu vou te mostrar como é. Enérgico, é? Isso mesmo. Tudo que eu quiser, né? Parece legal! Maravilhoso! Bob Esponja! Não deixe esse cara sentar em cima de você! Lição enérgica número um! Diga pra ele cair fora! Com licença, senhor, mas está sentado no meu corpo, que é o meu rosto também. Não, não! Seja enérgico! Não seja delicado! Bob Esponja, você perdeu sua chance! Você tem que ser agressivo para conseguir o que você quer. E você é mole demais! Mas eu sou uma esponja! Não diga isso! Aquele é o cara que pegou o seu sorvete. Você não quer ele de volta? Sorvete! Ei, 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 escuta aqui! O meu amigo quer falar com você, ouviu? O quê? Quem disse isso? Foi você? Dá duro nele, Bob Esponja. Imponha-se agora! Esse é o meu sorvete de casquinha. Ótimo! Pode ficar com ele! Pode ficar com ele! Obrigado! Não! Eu vou mostrar como é! Ei, seu pescoçudo! Você mesmo! Escorrega pra cá! Entregue este sorvete de casquinha, ou cada momento acordado seu vai ser uma torre de enxurrada de dor e de miséria!
homem. Aquele cara tava chorando. Eram lágrimas de alegria. Ele estava feliz porque você foi enérgico. Viu como a vida pode ser maravilhosa quando você é maníaco? Eu pensei que fosse enérgico. Que seja. Bom, se isso me deu esse sorvete, então eu gosto disso.